E vamos passar um duro agora. Duro é forma. Tem de axilar, tem centenas de armas. Isso aqui não é só uma arma. Vários de vocês devem conhecer. É uma cres. Tá? Isso é um de mata. É um talismã, que é um kusaka, né? É uma herança. Geralmente passa do pai para filho, às vezes. De amigo para amigo, a questão não é essa. Essa peça não é tão antiga, deve ter uns 150 anos, não é muito velha. Eu tenho em casa de 300. Tem mais de 10 cres ao todo. E eu vou mostrar uma forma de como usá-la para defesa pessoal. Ela não era especial para defesa pessoal. Mas claro, como eles usavam como de mata, se tinha outra pessoa atacar, eu tinha a cres. Assim, é só perfurante. Eu uso a bainha. Vou dar um exemplo com o aluno contra uma faca, que não é o ideal. É só um exemplo. Eu acho que já é um...